O sudoeste de Minas Gerais conserva um projeto de pecuária modelo. Uma seleção de animais com alto rendimento para funcionalidade e produção de carne. A Casa Branca Agropastoril é um verdadeiro berçário de exemplares excepcionais. Aqui estão alguns dos animais mais importantes das raças Angus, Brahman e Simmental. E estes poderão ser adquiridos no leilão Casa Branca, que acontece nesta sexta e sábado, dias 9 e 10 de setembro. Já são 15 anos em que o criador Paulo Marques busca o que há de melhor no mundo para fazer da fazenda uma referência internacional em qualidade genética e, assim, ajudar o Brasil a produzir carne de primeira, promovendo a seleção para o cruzamento industrial. Eu acho que a grande palavra que define o projeto de pecuária da Casa Branca é busca por genética de qualidade. Aonde tiver uma genética diferenciada, uma genética que vem agregar no plantel brasileiro, a Casa Branca sempre foi atrás e vai continuar sempre buscando isso. Haja vista as parcerias que foram feitas tanto no Simmental como no Angus e também no Brahma, sempre buscando animais que venham agregar a genética brasileira, ao rebanho brasileiro. A gente costuma dizer que o grande objetivo final é ter um bom bife na mesa do consumidor. Quem busca esse melhor bife na mesa, ele vai ter que fazer uma carne de qualidade. E essa carne vai remunerar muito melhor o pecuarista. Hoje você já tem os programas de qualidade de carne, isso está aumentando dia a dia. A carne premium tem um valor agregado muito grande dentro do mercado. Então, isso é importantíssimo para o pecuarista de hoje em dia, é procurar agregar valor na sua mercadoria. E o jeito mais fácil de agregar isso é com genética de primeira qualidade. E esta trajetória começou com os exemplares Angus. E no caminho para encontrar o que o mercado precisa, Paulo Marques passou a selecionar também o Brahman e o Simmental. Nas três raças, o selecionador identificou a excelência em rusticidade, criando animais totalmente a pasto. O projeto caminha sempre um passo à frente, baseado no uso de tecnologias. A fazenda conta com um laboratório novo, totalmente equipado, e trabalha com parcerias importantes na procura incansável pela excelência. Outra característica da Casa Branca é sempre a busca de parceria com universidades. Nós temos uma parceria com a Universidade Federal de Lavras, estamos desenvolvendo vários projetos, um deles é a prova de desempenho. Nós temos uma prova também de avaliação de carcaça, que é a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Agora estamos implantando um grande projeto de genômica. Todo rebanho existente hoje já está sendo genotipado. Dois pontos-chave que a gente acha, tecnologia e principalmente na equipe. Hoje a Casa Branca tem uma equipe à disposição de toda a qualidade de funcionário, sempre trabalhando em equipe, pensando no resultado final de tudo. Eu acho que essa é a palavra-chave para o sucesso, é ter uma equipe de primeira linha. Então vamos viajar o mundo para saber por que este rebanho tem a melhor genética internacional. A começar pelo Angus, raça reconhecida pela carne de padrão superior. Paulo, acho que nunca poupou esforço para buscar o que tem de melhor, né, em qualquer, seja das três raças. No Angus, o plantel da Casa Branca hoje ele tem duas frentes de trabalho. É uma parceria com a Três Marias, atualmente a cabanha mais importante, acho que da Argentina, da história da Argentina, onde o Paulo comprou metade de importantes vacas, como a 4850, que é a mãe do Zorzal, touro lenda da raça, a 6990, que é uma vaca que foi a única vaca da história da Argentina a produzir um bi grande campeão macho e uma bi grande campeã fêmea de Palermo. E agora, mais recentemente, o Paulo firmou um acordo de exclusividade na SAV, a SCAF Angus Valley, que hoje é o plantel mais influente do Angus no mundo. É quem mais fornece touros, que mais de 100 touros em central hoje com a marca SAV. E no leilão, pela primeira vez no Brasil, nós vamos estar ofertando dois reprodutores de central, com a genética fechada na SAV. A Casa Branca, importando essa genética e botando nas centrais a um preço em real, vai dar muito mais acesso a essa qualidade de genética de sêmen para o produtor brasileiro. Então, mais uma inovação que a Casa Branca traz para esse leilão de 2016. Segunda raça a ser selecionada pela Casa Branca,
o Brahman logo ganhou espaço, devido à sua rusticidade por ser um zebu e também por sua precocidade de acabamento de carcaça e funcionalidade. O Brahman, o Paulo, a Casa Branca é a atual campeã, melhor expositor, melhor criador da Exposebu. Iniciou a criação com animais da seleção Bia, posteriormente a matriz IPC 800 Glory, que hoje é a vaca mais importante da raça na história do Brahman no Brasil. E depois completou adquirindo pela primeira vez um brasileiro, conseguiu negociar diretamente com os Hudgens e trazer embriões das melhores vacas do Hudgens. E a Casa Branca conseguiu entrar nesses plantéis, pegar as melhores doadoras, trazer embriões para o Brasil, nasceu aqui irmãos de touros que vendem sêmen para o mundo inteiro pelos Hudgens, animais tão bons quanto os nascidos nos Estados Unidos. Teve um casamento com a genética da Glória que foi indescritível. As últimas duas grandes campeãs nacionais, os últimos campeões nacionais, a campeã atual Progene de Pai Nacional, são oriundos desse acasalamento, que é touro Hudgens nascido na Casa Branca, em linha materna da grande IPC 800 Glória. Então, a genética única no Brasil que vai ser ofertada no leilão Casa Branca. Por último, mas com os mesmos critérios de excelência, a Casa Branca iniciou sua seleção de simental, um taurino altamente adaptado ao clima brasileiro. O simental, primeiramente, foi adquirido nos Estados Unidos, na Buzzard Hollow Ranch, na Bar 5, no Canadá. Animais de origem sul-africana que vieram para o Brasil. Essa importação foi uma exportação de gado em pé, que veio importantes doadores. Esse gado se adaptou muito bem ao Brasil, deu excelentes resultados. O Paulo, então, resolveu ir direto à fonte, direto à África do Sul. Foram trazidos mais de 1000 embriões da África do Sul. O que tinha de melhor de genética foi adquirido. Continuamos selecionando animais por adaptabilidade, animais com pouco pelo, com muita resistência ao carrapato, muita resistência ao calor. Então, é um gado que a gente tem confiança que hoje podemos vender para qualquer região do Brasil, seja já vendemos touro para o Pará, para Cáceres, no Mato Grosso, animais que trabalham 2, 3, 4, 5, 10 estações tranquilamente. Então, é uma raça que a gente confia muito nesse serviço dela a campo. Essa seleção que veio da África e se aprimorou aqui no Brasil, coloca o simental da Casa Branca hoje em referência no mundo. Então é um taurino totalmente adaptado às condições mais adversas do Brasil. E assim, a Casa Branca trabalha continuamente para oferecer animais que o pecuarista precisa. E esta é só uma parte de um grande projeto. Amanhã a gente apresenta mais detalhes de como será o leilão Casa Branca 2016. Os leilões acontecem nesta sexta e sábado a partir das 14 horas aqui na Fazenda em Cariaçu, Minas Gerais, e com transmissão do Canal Rural.